CZD se serviço a mútuo com a Federação do Esporte Académico Timor-Leste, onde realiza jogo escolar e nacional, na modalidade voleibol no atletismo. E a Tinangné, Direção de Esporte Escolar e a Secretária de Estado Juventurino de Esporto, se serviço ao mútuo com a Federação de Esporto Académico Timor-Leste, onde realiza jogo escolar e a fula em outubro, na modalidade Rua Macanesan, voleibol ou atletismo, ba feto no mane, onde escolha fine atleta ba futuro. Assunto ne relata o diretor de esporte escolar CZD, João Rodrigues, foi na Laisne e a ginásio de esporte dele. Eu tenho ele e os jogos escolares nível nacional, né, para agora na coordenação e na Federação de Esporte Acadêmico do Timor-Leste, para implementação, também a minha alma coordenação se parte do Ministério da Educação, que está com fula no turno, né, dias nacionais para a educação. Né. Então se parte na alma e está organizado a desporto a nível nacional, onde a vida e também a se possível, tudo me participa e aqui. Na modalidade de voleibol fetomane, no nosso atletismo. Geralmente, que está aí o orçamento de VTI, a modalidade de que está a competição a nível escolar, ensino secundário e a nível nacional. Entretanto, o governo MUS reconhece cada facilidade e a escola Sira Mínimo, também CZD, Fotionas Dados, não identifica cada escola Barak, mas que se dá completa facilidade desportiva. Agora, a gente vai ter dados. Para a escola e território de Toma, liga para a educação física, liga para a facilidades, liga para o equipamento, liga para o currículo, né? Agora está fluindo de dados para a Ita agora é dado que se participa da educação secretária do Estado, que tem que ter uma viragem para a base. Então, tem que ver se vai ao município, ou fala a nível municipal, ou se cada município vai deixar diretamente se o desenvolvimento do esporte escolar e a cada município. Plano secretário de Estado de Juventude do Esporte União, Maca e a Tempo Basic, se turma para o município Sira, onde for formação a tua cliente de esporte e a nível municipal. Entretanto, a escola Sira NBCZD identifica menos facilidade desportiva, Basic Autos Rua Reci. Nebela inclui ensino básico, também governo se fote dados ao escola básica. Do secundário inclui professor físico Sira, atunune ba oim buca solução, pode resolver facilidade e a escola Sira. Arminda Carvalho, Vasco Alves, reportagem desportivas. Hai, telespectadores satu hetan informasan aktuais no faktuais kita lua inskreva. No hanehan butang notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, ba media selu.